time bem, estava a jogar bem. É. O Filipe também jogou bem. Foi um jogo duro, de início ao fim. Mas eu consegui ficar concentrado nos momentos mais importantes. Acho que isso foi a principal razão de me ter levado à vitória hoje. Tu continuas a afastar cabeças de série. Tu estás confiante agora, estás mais confiante do que estavas. Cada dia que passa ficas um bocado mais confiante sobre os seus objetivos de ir à final e até ganhar. Como é que te sentes? Eu fico contente com cada vitória, porque são boas vitórias, são sobre adversários que têm a melhor classificação que eu. Mas amanhã é outro jogo, pode correr. Bem. Tu chegaste vindo do qualifying, certo? Sim. Não é fácil, porque tu tens muitos jogos em cima, num curto espaço de tempo. Como é que te preparas fisicamente e mentalmente para o jogo que vem a seguir? Tento me concentrar um bocado antes do jogo e esquecer os jogos anteriores. Cada jogo é outro jogo. E tentar jogar bem sempre. O teu adversário vai sair do Sr. Ricardo Nunes. Ou do Gonçalo Pereira. Gonçalo Pereira. São dois adversários complicados, quer um quer outro. Sim. Tens alguma preferência? Não. Eles são os dois do meu clube, por isso. Pronto. Então, mas significa que provavelmente vai ter o Seto Eras, vai ter de certeza um finalista. Sim. Querias que fosses tu. Era bom. Ok, Roque. Obrigado. Obrigado.